A atenção foi dada a partida para o segundo par do programa. Largou para fora, hipnoticada. Avançando, Victinha Flav tomou a ponta. Hipnoticada já forçou lá por fora, tomou a segunda colocação. Ivreia por dentro corre em terceiro. Em quarto da brigada. Em quinto corre Duchess Drive. Na última colocação, quem pode, pode. Corre na primeira metade da reta oposta. Victinha Flav tem um corpo inteiro de vantagem para hipnoticada correndo em segundo. Ivreia por dentro corre próximo em terceiro. Lá por fora, quem pode, pode. Passou para quarto da brigada, sobrou para quinto na última colocação do Chess Drive. Assim passam da primeira para a segunda metade da reta oposta. E na ponta, Victinha Flav mantém um corpo inteiro de vantagem. Hipnoticada corre em segunda, meio corpo em terceiro. Ivreia na quarta colocação da brigada. Assim elas vão terminando a reta oposta, vão dar início à grande curva. E na ponta, Victinha Flav mantém um corpo sem luz de vantagem para Ivreia. Ivreia, correndo por dentro em segundo, em terceiro lá brigada, em quarto quem pode, pode, sobrou para o último do Chess Drive afastada, assim elas passam a primeira para a segunda metade da grande curva, e por dentro Victinha Flav mantendo um corpo inteiro de vantagem, hipnoticada corre em segundo, Ivreia corre em terceiro, avança por dentro e tenta a segunda colocação, assim elas passam correndo a segunda metade da grande curva, se aproximando da reta final, forçou uma passagem Ivreia entre as duas, vai tentando a segunda ao contornarem a curva de chegada, na curva de chegada e entram pela reta final. Ivreia, Victinha Flav, capo fora hipnoticada, brigam pela primeira colocação, vão cruzando a seta dos 400 metros finais, capo fora hipnoticada, tem cabeça e pescoço de vantagem lá por dentro correndo ainda, em segundo Victinha Flav, em terceiro lá brigada procurando uma passagem, hipnoticada mantém cabeça, pescoço de vantagem para Victinha Flav, correndo em segundo, Ivreia arrancada para fora, corre em terceiro, vão cruzando a seta dos 200 metros finais, hipnoticada mantém meio corpo, um corpo inteiro de vantagem, lá por dentro Victinha Flav corre em segundo na ponta hipnoticada. Tirou agora dois copos de vantagem. Aproxima-se do vencedor. Cruza a faixa final. Hipnoticada.